Is mayonnaise an instrument? No, Patrick, mayonnaise is not an instrument. E o vento a correr para cima de mim. Oh. Não! Pá. Anda, vá, bora. Mano, isto aqui, olha uma coisa, nós também estamos a ser burros. Isto aqui não era preciso estar até ao fim. Estamos a fazer. Não. Isto fica tipo aqui a meio. Não, isto fica a meio, o gajo salta dali de cima. Sabes porquê? Estamos a fazer team building. E tu acabaste no team building. Cagaste no team building. Vai, não digo. Como é? Pega para ti, calma. Vou embora. Tchau. Fuck, não vais. Não fazer team building. Por favor, já não fazer team building. Adeus. Bora. Olha, vai buscar a caixa. Tem aqui a porta. Fechar a porta. Não, anda cá. Vai buscar a caixa. Aquela ali? Claro, já fechei. Agora tenho esta merda aberta. Vá. Fosse eu. Ah, meu braço. Ah, meu braço. O meu braço. Abri já. Oh fuck. Deep building. Não. Sabe aí. Not very deep builder. Querem tentar fazer este salto? Bora. Ali ou vamos à volta? Ah, bora em frente, bora. Ah, meu Marocas! Marocas caiu! Calma. Vou. Pera. Pera. Mas dá para subir aqui. Anda, Marocas. Para cima, Marocas, para cima. Anda, Super Mario, para cima. Marca-te lá, Super Mario. Puxa-me. Calma. Não. Toma, não me esquece. Larga. O que aconteceu? Acho que não sabes quando me lado de mim. Estamos a uma hora, né? Olha, outra vez. Já vai acabar-me num canto, olha. Ai, o cara. Cuidado com ele. Eu sou homem de brutal. Olha. É quanto é que foda? Gabriel, olha cá, filha da puta. Toma, filha da puta. Levas tu, anda. Olha, vocês que saltam aqui que eu vou buscar a caixa. Não. Ai, caralho. Dois. Não. Fala vocês. Foi um livro. Mete lá essa merda. Agora temos que ir para ali, olha aqui. A caixa vai cair lá para baixo. Vamos ter que construir outra vez. Vá. Bora. A caixa é da tua responsabilidade. Não é para foder-se a caixa. Olha, agora. Toma, Marocas, vai. Agora para este lado, Marocas. Agora para aquele lado, Marocas. Não!
Que merda, que suicídio. Ai, eu quero. Calma. Anda, podes te largar. Pera. Oi, não podes nada, não podes nada. Anda. Ah, puta agora. Calma, que eu estou aqui. Ai. É assim, não te largas. Ora bem, como é que eu vou fazer isto? Que não te caia o chapéu, Marocas. Pera. Isso, sobe. Sobe, Indra. Calma. O Marocas está a levar aquilo. Oh, Hidra, ajuda, por favor.